E daí, gurizada, tudo certo? Ô, gurizada, vou falar um negócio pra vocês. Só tenho uma coisa pra falar. Tô falando, vocês sabem que eu falo mesmo na lata e não mando recado. Doa quem doa e eu não tô nem aí. A lona dele é boa, vocês estão acompanhando com nós. Seu Otinho carregando tudo, a lona dele é boa, entendeu? Por isso que ele tá vendendo bem a mercadoria. Tá, aquele pau? É a lona mais barata que tem no Brasil. Se você achar a lona mais barata que essa, eu dou uma rede de contenção de graça pra você. Só trazer ela no fiscal de volta da lona e pegar a lona. É bom, né, Fernando? Ó, o cantor, é a nova só ouro. Segura, precisou de lona, liga pro Felipe, tamo junto. É mais ou menos assim, ó. Cantor dos verdureiros, pega fogo, cantor dos verdureiros. Você tem meu WhatsApp, precisou de corda, precisou de cinta, precisou de rede, ô lona encerada, me chama que eu vou. Ou na sua cama, a gente faz amor, a gente faz amor, a gente faz amor. Valeu, tudo de bom. Falou, amizada. Ele atrás, baixei a frente. Será que o senhor me tem? O meu estilo é verdureiro e caminhoneiro é o meu dom. Mas enquanto eu viajar, eu vou continuar com a traseira no alto e o bigodinho no asfalto. Ande a multa que eu vou pagar. Mas enquanto eu viajar, horário eu não atraso e o caminhão arqueado. O cachorro tá gostando de dormir com o pai, Belinha. Isso aí, ó, de 3 aninhos. Olha que guriazinha, Marina. 3 aninhos tu tem, né, Isis? Fala pra gurizada como é que é teu nome. Isis. Isis, né, meu anjo? A Isis, que do lindo belo São João da Boa Vista, tu vai usar de ouro. Quando é coisa. Ô, gurizada, esse aqui é o pai dela. Como é que é teu nome, Pedrão? Edivan. Aí, ó. Segura aí, ô, Edivan. Manda. Fazer um favor, esse aqui é o Edivan e vem aqui, vizinha. Essa aqui é a mãe, ó. É Bianca, né? Isso. Ah, então tá bom. Pai. Tá bom? Falou, Lizada. Deus que os aí. Deus abençoe pra vocês aí, nós. Olha aqui o boneco, o galchão tá aqui do lado do Zizo. Que o Carlinhos da Roda 62 esqueceu aí. Estamos aqui com esse gurizão, motoboy. Felipinho. Um abraço pra todos os motoboys do lindo e belo Brasil. Esse que trabalha com batata, com qualquer coisa, agora ele tá roçando, trabalhador, tá certo, tem que correr atrás, o bichão. Corre atrás, que hoje é um dia, amanhã é outro. Gurizada assim, ó, igual vocês, são guerreiros. Vocês vão longe. Gurizada trabalhadeira e humilde. Eu gosto, sabe, gurizada? E eu já me alegrei quando eu simpatizo com o cara, não. Não conhecia que nos gurigas fazem, agora tem uns que vêm se garganteando aqui, eu já não, entendeu? Eu já vou falar a verdade pra você, eu não curto, pronto. É assim que fala, curto. Os que vêm se gargantear aqui hoje eu não curto. Eu gosto de gurizada assim, ó. O merdona, entendeu? Só fala a verdade. Deus abençoe muito vocês, tá, gurizada? Estão aqui do lindo e belo São João da Boa Vista. Corra atrás de tudo, gurizada. Que hoje é um dia, amanhã é outro. Não tem vergonha de nada. Tem que ser o que a gente é. Tem que ser o que a gente é ou não é, gurizada? Entendeu? Deixa eu coisar aqui, coisa. Quem gosta, quem não gostou, não gostou. Tem que ser o que a gente é. Eu tô falando de gurizada assim, ó. Tá bom, gurizada? Deus que os anjos, tô para usar de ouro, gurizada. Mas é que eu me cuidando, eu nem sabia que existia esse negócio. Explica aí como é que é o guri que faz, né, galo velho? Que é? Mostra aí, galo velho. Isso aqui é a live que estão fazendo da bicudinha. Ah, é, Guilherme? Sabe, sim. Daí eu vou falando aqui, ô, gurizada. Eu passo mensagem. Sim, cadê? Ó. Ô, gurizada. E daí eles veem que eu passo mensagem, ó. Um abraço pra ele. Se inscreve nesse isso aqui, galo velho, que é dos vizinhos? Sim, uh-huh. Irmãos Gamers. Gamers Oficial. É, bota aí, galo velho. Acredito que eu sei, hein? Ó, eu tô mandando um abraço pra vocês lá no vídeo, gurizada. Tá aqui, ó. Oi, Vitor, você tem da
mais. Ó, bico dona aí. Bota aí, galera, aquela escrever que eu escrevi lá pros guri. Como é que bota aqui de novo, filho? Galera, velho. Essa é a terceira live aí com o cabelo aparece aí, ó. Aqui, daí eu escrevi pros gurizados, ó. Fazendo com o visorinho aí, ó. Rapaz, aqui eu escrevi, é nóis, gurizada, ó. Daí eu botei, Deus abençoe muitos amigos. Daí eu botei, daí, gurizada, aí o cabelo. Um monte de pessoas, já, nossa. Foi escrevendo pros guri, ó. Aí tem humildade, hein. Ó, gurizada. Rapaz, mas tirou o chapéu pra ele, né? Viu como é que ele é mesmo. Que legal, bico dona. Viu, que dona, esse sério. Já assistiu o vídeo dele aí, galera. Agora então, vixi. Aí, ó. Três de muitos aí, ó. Depois... Mas eles estão indo, né, Colomé? Ó. Eu nem sabia que isso, negócio, que legal. Que Deus abençoe vocês aí, gurizada. Esses é Irmãos Gamers, como é que é, Colomé? Irmãos Gamers Oficial. É, esses aí, gurizada. Ó, se inscreve lá no canalzinho do gurizada, hein? Aí, ó, os Irmãos Gamers, hein? Meu inscrito. Cabelo aí é 1 milhão, hein? Aí, ó. Bora lá, quem não foi inscrito lá no canal. Se inscreve aí, gurizada, nos gurizinhos, bem gente boa. Tal de live, que eles estão dirigindo, bem legal. Falou, gurizada, Deus com sangue, e Deus abençoe você, tá, tu, gurizada? Daí, gurizada, tudo chique, bacanizado. Olha, não. As moedas, hein? Ô, gurizada, tô esses dias aí, que daí eu tenho... Vai colocar os videozinhos aí, sabe? Que daí eu vou já levar minhas crianças agora no final de semana. Já falei pra vocês que ia ficar um mês, 40 dias. Eu ia colocar bem poucos vídeos, porque eu ia viajar bem pouco. Eu ia ficar com as minhas crianças. E tempo é curto, digamos, pra ficar com eles, porque eles moram lá no Rio Grande do Sul, né? Eu moro dentro do caminhão, né? Tô parado agora aí, no caso. Mas, digamos, a gente sempre fica trabalhando e coisa, né? Daí eu já tinha falado pra vocês que ia ficar aí um mês, 40 dias, colocar bem pouco vídeo, né? E daí agora eu vou levar minhas crianças embora. E agora também, daí fiquei também esses dias sem colocar vídeo, porque não adianta eu encher linguiça aí, né? Encher linguiça sem ter nada pra postar pra vocês, inventar ladainha e coisa. Não adianta, eu não gosto assim, né? Não gosto, eu também não postei, não tinha nada de legal também pra postar. Vou postar eu só falando igual que eu tô falando agora aí, que pra mim não tem nem graça de olhar eu falando, né? Tô aqui dentro do grilinho, dentro do grilo. E daí que eu tô, daí também tô sem o caminhão, né? A bicudona tá lá terminando todas as coisas pra fazer lá no... Ali no Juninho, né? Um monte de coisinha pra fazer pro caminhão. Que daí eu quero ver se... amanhã já tá os documentos na minha mão já também. Os documentos de servindo, né, galera? Quero mostrar tudo pra vocês, sabe? Eu não quero escutar nada, ninguém quer mostrar tudo pra vocês antes de começar o sorteio da bicudona aí, né? Que vai ser 100 pila o número dele, né? 100 pila o número, quero mostrar antes tudo pra vocês, sem reserva, sem nada, explicar tudo direitinho. Porque se eu tô errado, eu pego e abaixo as orelhas, né? Mas se eu tô certo, eu não abaixo as orelhas não, sabe? É pedir briga pra mim, eu sou meio briguento, entendeu? Se eu tô certo, tô na minha, então... Porque, quer ver, eu tava, aquele dia que eu baldei a carga lá no Quatro Irmãos, daí eu escutei dois tubarãozão, eu fui lá na cagada, sabe, tá lá dando uma cagada, lá dentro do banheiro, lá, daí eu escutei dois tubarãozão assim falando, né, ô, oh, é esse aí o caminhão que o doido foi que vai fazer a rifa, daí o outro tubarão falou, é, daí o outro cara falou assim, é, mas como é que ele quer fazer RIF, coisa do caminhão, quer fazer sorteio, coisa do caminhão? O caminhão tá financiado em 60 vezes. Tá bom, gurizada? Então, o caminhão tá financiado, eu quitei o caminhão, graças a Deus, não tinha aparecido, sabe? E quero mostrar o documentinho tudo sem reserva, tudo certinho pra você, né, gurizada? Então, eu não quero escutar coisa de ninguém. Se eu tô errado, eu escuto, entendeu? Eu abaixo as orelhas, que nem eu falei. Eu abaixo as orelhas desde o andarilho ao milionário, eu abaixo a orelha. E fico quieto, sai na minha. Agora, se eu tô certo, coisada, você não sabe, eu pego ar na hora. Não é depois, é na hora eu pego ar. Então, daí, o caminhão tá lá terminando todas as coisinhas. Vou ver se eu carrego já amanhã da noite. Vou descer para Paraná amanhã da noite. Não ficou pronto final de semana, era pra ter descido final de semana, não deu. Vou descer acho amanhã da noite, que faz em Deus. Não, o caminhão fica pronto hoje. Daí amanhã eu vou descer. O caminhão fica pronto hoje. Hoje é terça-feira, fica pronto hoje, não. O caminhão que vem, Deus não se tinha aparecido. Quero mostrar todas as coisinhas. Quero mostrar tudo certinho pra vocês, né, sabe? E é um negócio também assim que eu vou dizer um negócio pra vocês. Muda uma família, né, cara?
cara que ganhar o caminhão aí, uma família que ganhar o caminhão aí por 100 reais um número aí, né? Um caminhão de cento e poucos mil real, o cara não quer o caminhão, pega, vende. Vender, abre a boca na hora, vende o caminhão daquele. Caminhãozão, filé o caminhão, né? Tem o que fazer, mas tudo agora, mudaréu de coisa, mandei fazer lá no Juninho, mas vai fazer o quê? O cara que pegar, pelo menos, que ganhar o caminhão, ganha e vai só trabalhar. Então era isso aí, gurizada. Não postei vídeo e coisa, porque que nem eu falei pra vocês aí, ó. Não tenho o que eu ficar mostrando pra vocês. Não tem nada pra mostrar, não tem nada pra fazer, hein? Tá bom, gurizada? Mas que Deus nos aparecida e abençoe todo mundo aí. Vocês, tá bom? Tô barãozada de ouro. Aí eu já vou, eu vou mostrar tudo pra vocês, tudo como é que eu vou fazer, sabe? Eu vou mostrar tudo pra vocês como é que eu vou fazer depois quando eu largar a bicudona pra correr os números, tudo ali. Eu mostro tudo pra vocês e digo. Daqui uns 10 dias eu acho que eu vou largar. Daqui uns 10 dias, com a benção de Deus, Nossa Senhorinha. Já larga aí, que Deus abençoe o merecedor aí pra ganhar. Tá bom, gurizada? Fica com Deus, hein? Nunca desiste de nada, corre atrás, gurizada, que o mundo dá muita volta aí. O mundo dá muita volta. A vida é uma roda gigante. A vida é uma roda gigante, entendeu? Seja o que a gente é. Nunca queira passar por cima de ninguém. A coisa mais feia de um homem ou de uma mulher, a coisa mais feia de um homem ou de uma mulher é querer ser o que a gente não é. Tanto um homem como uma mulher, querer ser o que a gente não é. A gente tem que ser o que a gente é, gurizada, entendeu? A gente tem que ser o que a gente é. Ninguém é mais do que ninguém. Pode ter certeza disso aí, tá bom, gurizada? A gente tem que ser o que a gente é e o resto é o resto. Deixa o povo falar. Tá bom, tubazada? Com Deus, Nossa Senhorinha, se falamos decorrer o calendário, hein? Tudo de bom. Ô, gurizada. Tem hora que fica ruim o áudio até começar, né? Gurizada, mas tá só também de novo, certinho, graças a Deus, Nossa Senhorinha, arroxando aí, dia e noite, graças a Deus, Nossa Senhorinha, carregou de novo lá no Ozelame Batata, lá no lindo e belo Paraná, em São Mateus, aí. Mostrar as fotos do Celotinho, tá bom? Ô, Celotinho, pra quem chegou novo no canal também, gurizada, não sabe, Celotinho é meu irmãozinho mais novo, hein, Celotinho, a piada dele é de Celotinho, meu irmão mais novo, hein, depois tinha outro barãozado de ouro, ó. Recentemente, ele atrás baixei a frente. Será que o senhor me tem? O meu estilo é vedureiro e caminhoneiro é o meu dom. Mas enquanto eu viajar, eu vou continuar com a traseira no alto e o bigode.